E aí, rapaziada, bom dia, boa tarde, boa noite. Deixa eu ver se tá gravando aqui. Tá gravando tudo, meu querido. Já deixa seu like abaixo, você que quer motovlog aqui de volta ao canal. Estamos aqui com a minha BMW S1001 RR. Me acompanha nas redes sociais, rapaziada, pra vocês ficarem por dentro do canal. Acabei de abastecer aqui um pouquinho. Fala, meu bem. Será que eu sei andar nisso ainda, rapaziada? Tá faltando cano no bagulho, né, tio? Tá faltando cano, moleque. Ixi, Renato Garcia? É que é o Renato, mano? Ele tem uma Porsche dessa, né? É o Renato mesmo, tio? Não, é? Acho que a dele é das novas. É que é ele, mano? Se fosse ele, ia dar um salve. Renatão Garcia, moleque gente boa, hein, tio? Nessa casa de ideia ainda no Insta, o caramba. Toda vez que ele vem em São Paulo aqui, ele não deu um salve em nós, tio. Pra nós dar um pião, Renato, igual daquela vez. Ô, rapaziada, é o seguinte, mano. Eu tô pensando em pôr o 4-1 aqui na S1000, certo? A Porschona tá vindo atrás, hein, mano. A Porschona tá vindo atrás, moleque. Botar um só o cano aqui no bagulho, porque esse barulho de dentista aqui não tá dando não, hein, moleque. Faz tempo que eu não ando no bagulho, tô estranhando o meu truta. Ixi Maria, moleque. Ei, farolzinho. E aí, farolzinho. Ixi, aqui eu vou ter que ser obrigado a fechar os retrovisores, hein, mano. Deixa aqui, porque senão nós não passa. Hehehe, boy. Caraca, mano, que saudade de andar nessa motoca, hein, mano. Vamos abrir aí o bagulho aí, tio. Já tô me borboletada nas orelhas. Nossa, essa, mano, essa Vogue não dá, né, tio? Ave Maria, essa daí pegar 8 peitos e dar no poste. Vamos dar um pinhãozinho aqui pela Maluf. Certo que agora é horário de pico, né, moleque? Não vai dar nem pra nós dar uns estincão. Vai, CG, passa, pô. Perdi a manha totalmente da moto. Perdi totalmente a manha da moto, moleque. Tô duro, tio. Tô duro. Aqui não tem radar, tá suave. Tô duro, moleque. Cheguei, eu passei com a minha ficante, hein, mano. Mano, como eu tô duro de motoca, moleque. Moto é treino, tá ligado, mano? Se andar bem, porque eu nunca andei bem, pra falar a verdade, né, mano? Sempre respeitei bastante. Coelho do radar aqui, eu tomei uma multa de TJ aqui, né? Foi nessa pista aqui, moleque. Passou acelerando lá, tio, e agora? Passa aqui o cabelo a boa, moleque. Mano, eu tô duro, hein, meu truta. Cê é louco, família. Malandro. Moleque. Quem anda de moto não esquece, né, mano? Mas ágil do jeito que eu tava, eu não tô não, mano. Bom, voltando aqui aos problemas da S1000. Eu liguei lá na BMW.
Meu pai foi lá na agência, né, que é que ele é envolvido lá com os caras, que abriu aqui recentemente na no Tatuapé. E enfim, falaram que a moto não tinha nada. Então eu tô dando esse rolê aqui pra testar o microfone, né, dar uma testada no microfone, de volta à atividade. Tá ligado, né, mano? Pra ver a sintonia da motoca. Porque, mano, faz tempo que eu não ando, tio. Então dá um voto pra nós aí, né? Tá ligado? Uma saudade das escolas, mano. Cê é louco, mano. O vírus acabou com tudo, tio. Acabou com tudo, moleque. Vai pegar a menininha aqui dessa rua aqui, moleque. Machucava uma cat que morava aqui perto. O Ronaldo racha o bico quando eu tô dando uns rolê, tá ligado? Eu falo, mano, já machuquei uma mina daqui, pá. Ele racha o bico, mano. Puta, dava pra ir pra lá, ó. Chapei. Tomara que não tenha comando aqui, truta. Que aqui vira e mexe tem uns comandinhos, tá ligado? Tá ligado, meu parceiro? Mano, meu pescoço tá doendo muito, tio. O pescoço tá doendo. Meu corpo tá doendo. Falta de costume, mano. Boy. Falta de costume total. Vou dar um gato aqui, ó. Ó, o coleginho que eu colava aqui era zica, hein, moleque. Eu posso ir aqui e dar um gato aqui, mas vou dar um gato por aqui mesmo. Meu parceiro não vai um pouquinho pra esquerda pra nós. Direita, né, tio? Deixa aqui que eu tomo tudo, tio. Lembra eu descendo de XJ aqui no corte? Monstro. É aqui mesmo. Nossa, mano. Eu tô duro, moleque. Tô duro, tô duro. Coroinha tatuada, pá. Cuidado, eu machuque, hein. Machuque, hein. É, rapaziada. Eu tô duro, moleque. Tô duro, moleque. Na moral. Caramba, duas novinhas ali, truta. Uau, hein. Que isso, mano. Que isso, entra em choque não, caralho. Rapaz. Putz, meu. Nossa. A moreninha deu uma olhada pra trás, hein, tio. Ixi, os gafanhotos, tio. Já entrei em choque, já falei, ixi. Será que é os gafanhotos, mano? Né? Bagulho bolado, falando que os gafanhotos vêm pro Brasil, tio. Caramba, família, tô duro, mano. Tá lisinho, hein? Chama no contrafilé! Moleque!
família, esse rolezinho aqui foi um teste mesmo, certo, mano? Daquele jeitão, vamos pegar amanhã das motocas de novo. Porque é o seguinte, né, tio? Nós é chave, né, moleque? Que moto é essa, mano? Cara, o robô? Putz, grilo, mano. O cara tá com a BM monstro, hein? Radar aqui só de frente. Mas os caras... Nossa, rapaziada, essa sensação de dar um rolê de motoca é muito bacana, né, tio? O bagulho te deixa livre, né, moleque? Uma sensação muito boa. Tá ligado, mano? Liberdade, tá ligado? Tem um radarzinho aqui, mano. Fica ligado. Acorda, rapaziada. Fica brabão não, tio. Não tem nem barulho, bagulho. Quero ver quando tiver só o cano novamente. Aí o bagulho vai ficar envolvido, hein, moleque. Aí o bagulho vai ficar como? Chavidade pura. Ô, Rondinha, oxi, tá sem as lâmpadas do meio? Esquisito, hein, tio? Esquisitão, trota. Eita, vai pegar o chifre. Marquinha. Diferente, mano. Você anda de moto, você estranha tudo, tio. Asfalto em tudo. Pá. É, aparentemente a moto não tá esquentando. Tá tranquilo. Não sei muito direito o que eles fizeram, né? Eu fiquei doente, né? Por enquanto tá tranquilo. Mas de buenas. Os caras tá chavão aí, mano. Nós arrepia mesmo. Suave, meu parceiro. Sem máscara, sem nada, com o moleque. O bagulho é louco mesmo, hein. Só o cano é bem minha do tiozinho. Tiozinho para não meter um pânico nele. Olha a combosa, meu truta.
Caraca, roda de Porsche. Joado o tiozinho da Kombi, hein? É, família. Bom, é isso, família. Tamo junto. Até depois do fim. Xabandite ali com garupa, tampando a placa, olhando pra trás. Ixi, ainda bem que tem um CT ali, tio. Já entrei em choque já. Os caras olhando pra trás. Não, hein, tio. Já tá com o capacete aberto, né, mano? Vou pagar pra ver o caralho, tio. Ei, busão, filha da... A minha XJ foi a mesma fita, tio. Juro por Deus. O cara chegou, ficou olhando e me roubaram. Juro por Deus, mano. Eu não vou pagar pra ver, não. Ah! Será que gravou a câmera, tio? Gravou, rapaziada. Bom, é isso, família. Tamo junto, certo, mano? Ah! Deixa seu like, compartilha com os amigos aí. BM tá a pelo. Deram até um lavão na BM, ó. Daquele jeitão. Se inscreva no canal caso não seja inscrito. Compartilha pra rapaziada aí. E tamo de volta, certo? É querosene. Ó o Honda da rifa aí, ó. Garanta seu número. Primeiro link da descrição. Pode ser seu esse rondão aí, ó. Com o teto mais completo. É nóis.